Bom dia, bom dia. Bom dia a todos, sejam bem-vindos. A paz de Jesus e o amor de Maria estejam em vossos corações. Nós estamos aqui diretamente da comunidade Colo de Mãe, junto com os irmãos em vigília, mais um sábado de vigília. E a graça de Deus nos alcançou e nos trouxe mais uma vez a sua misericórdia. Você vai colocando para compartilhar. Cadê o bom dia? Bom dia, Natália Oliveira. Seja bem-vinda, Paz de Jesus. Bom dia a todos. Coloca para compartilhar, Natália. Coloca para compartilhar todos vocês que estão entrando agora. Estou aqui do lado da minha irmã de comunidade, Suzane. Dá o teu oi, Suzane, para o pessoal de casa. Bom dia, povo de Deus. Deixa eu mostrar para vocês aqui um pouquinho da. Pessoal que está aqui na nossa vigília. Jesus sacramentado. Esse é o nosso povo que está em oração por você, está em oração por nós. Cada um de vocês recebe essa oração no seu coração. Seja bem-vindo e coloco para compartilhar. As intenções estão colocadas no coração de Deus. Bom dia, Creuza, minha irmã. Como é que você tá? Paz de Jesus, coloca para compartilhar, minha irmã. Rosângela Gomes, Suelen. Rosa Eugênia, bom dia, minha irmã. A paz de Jesus. Oi, Tainá. Bom dia, minha querida. Paz de Jesus, você tá bem? Na outra quarta, eu vou te esperar para você vir nas Filhas de Maria. Juliana, bom dia. Coloca para compartilhar essa live. As intenções. Bom dia, dona Diná. Saudade da senhora. Nunca mais eu lhe vi nos textos da madrugada. Que bom. É, dona Dina. Bom dia, que bom lhe ver, a paz de Jesus. Celijane Ferreira, bom dia, tudo bem? Vou começar lendo as intenções, já apresentando nosso coração, ao coração de Deus. Você já vai apresentando suas intenções aí nos comentários. As intenções do nosso texto de hoje é pela cura de Jonas Abib, Leila Araújo, Vitor Barbosa, Naila Rayane, Maria Iraci, Silvio, Jennifer, Hilton Tavares, Cláudia da Conceição, João Amaro Maciel, Luiz Gustavo, Gabriel, Nazaré, Casimiro, Alexandre Dese, Michel Correia, Edilene Peinado, nossa irmã de comunidade, como o seu Alexandre, Gabriel Magalhães, Luzia Sueli, Valentim, Juliane Dávies, Mariana Santos, Libertação de Tainara, Maria Trindade, Maria Clara, Leonildo, Patrick Aurélio, Vinícius Ferreira, Leonardo Judá, Wagner Pavesse, William Rodrigues, pela saúde de Miguel Tadeu, Bebê Lorena, Doutora Ives Estrela, Milfandesse, Raimundo da Costa, Kátia do Socorro, Kátia Letícia, Évila do Socorro, Everton Silveira, Odivaldo Magalhães, Maria de Nazaré, Sebastião Sérgio, Ana Cristina, Domingas, Carlos Fernandes, que é o nosso irmão que está se recuperando da cirurgia, Edivan Faro, Dr. Francisco Pedrosa, Paulo Augusto Moreira, José Luiz, Caroline Benigna, Antônio de Figueiredo, João Badia, Amujaci, Ana Cláudia Assunção, Deusenira, Regina Oliveira, Samuel Moreira, Everton Murilo, pela gravidez da nossa irmã de comunidade, Isabela Assunção, Tamara Guimarães, Gleiciane, Juliana, Alana, Najara Assunção e por todas as grávidas. Nossos agradecimentos a Deus pela recuperação do nosso bispo e a recuperação de todos os nossos párocos de Bragança, da nossa diocese. Pela cura dos infectados, Elber Borges, Antônia de Souza, Raimundo Graça, Carlos Adriano, Maria Ferreira, Irineu Melri, Darlena, Raimundo Nonato, pelos anjos da caridade, que são aquelas pessoas que nos ajudam, por todos, por todas as intenções e
pelo pedido que você colocou diante de Deus. Amém? Nós vamos começar rezando em nome de Deus que é Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Diante de todas as intenções que nós já apresentamos a Deus, você também apresenta suas intenções aí nos comentários, pela cura, pela libertação, pela restauração. Todos os que estão aqui comigo também vai colocando as intenções no seu coração, pedindo a Deus. Eu peço por nós que somos irmãos de comunidade, para que Deus nos dê a graça de nos mantermos firmes na fé, perseverantes, cheios do Espírito Santo, e que a graça de Deus se manifeste em nossos corações. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado e morto e sepultado. Desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão de pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso Letíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados do mundo inteiro. Nesta primeira dezena, não só os oferecimentos que nós colocamos diante de Deus, mas eu apresento todas as pessoas que estão nas ruas agora, nesse exato momento. As pessoas que estão sem abrigo, dormindo, no frio, né, sem cobertor, passando fome. Por todas as pessoas que Deus, na sua infinita bondade e misericórdia, os visite, derramando sobre eles a sua grande graça. Que Deus visite todas as pessoas que estão sem lar nesse momento, que estão nas drogas e que estão em sofrimento nas ruas. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso Diretíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados do mundo inteiro. Nesta segunda dezena, diante de Jesus, eu apresento todas as pessoas que também estão nas ruas por meio de vícios, drogas, alcoolismo, prostituição. Apresento a Deus esses filhos que estão distante, para que a misericórdia de Deus os alcance nesse exato momento. Aqueles que estão, infelizmente, Senhor, nos vícios das drogas e das bebedeiras, nós pedimos a libertação desses filhos. Que a tua misericórdia os alcance. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão,
tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo, o sangue, a alma e a divindade de vosso Santíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados, dos pecados do mundo inteiro. Nessa terceira dezena, ofereço por todos os jovens. Alguns escolheram estar nesta vigília, mas outros escolheram estar nas festas, estar em outros lugares onde com certeza não agrada o coração de Deus. Eu peço por todos os jovens também que estão viciados nos telefones, toda a área que precisa de libertação, eu peço que Deus, na sua infinita bondade e misericórdia, liberte os jovens. Peço também a libertação da minha filha e dos meus sobrinhos, todos os jovens da nossa comunidade, todos os jovens que nós temos como parentesco, nós que estamos aqui em oração. E peço pelo jovem da sua casa, da sua família, que receba a cura e a libertação por meio de Jesus misericordioso. Pela sua dolorosa paixão. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia. Pela sua dolorosa paixão. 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 Nesta quarta dezena, eu quero colocar por todas as famílias. Diante de Deus, por todas as famílias que pediram nas intenções, por cada um de nós que representamos as nossas famílias que estamos aqui nesta madrugada em vigília, por você na sua casa, que com certeza acordou nesta madrugada com a intenção de rezar por você e pela sua família. Eu apresento diante de Jesus misericordioso a minha família e a minha família comunidade, que é a minha família espiritual. Pela sua dolorosa paixão, misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu te ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso Santíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Em expiação dos nossos pecados. Nesta última dezena, nós vamos colocando diante de Deus o fim completo desta pandemia. Que nenhum vírus venha se alastrar sobre o nosso Brasil, sobre o nosso mundo. Que Jesus tenha misericórdia de mim, de você, das nossas famílias, para que nenhum mal mais venha se suceder através dessa pandemia, através desses problemas de saúde que nós estamos enfrentando. Que em nome de Jesus, pelas gotas da misericórdia dele, possa ser estendida sobre nós e nenhum mal mais se suceda em relação à pandemia, em relação ao vírus, que nada venha ser mais forte que o poder de Deus. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro.
pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus forte, Deus imortal. Tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus forte, Deus imortal. Tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus forte, Deus imortal. Tende piedade de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Nós confiamos em ti, Senhor, em todo o tempo. Muito obrigado pela sua participação. E quero deixar para vocês duas notícias excelentes. Notícia na 2, programações nossas. Eu não sei se você já acompanha, mas você vai passar a acompanhar agora. A Comunidade Colo de Mãe agora está nas rádios. Você pode baixar o aplicativo aí pelo Play Store. E você pode estar agora conectado 24 horas, 48 horas com a Comunidade Colo de Mãe dentro da sua casa. Não perca, não coloque outras canções, não coloque outras músicas. Se liga na Comunidade Colo de Mãe lá, baixa no teu aplicativo e começa a escutar, tá certo? E futuramente nós vamos estar com a Web TV, para nós ainda ficarmos ainda mais sendo evangelizados nas nossas casas. E a partir de segunda-feira, nós vamos estar com o nosso abraço diário num horário diferente, no horário das 6 da manhã. Foi feita uma enquete e vocês escolheram por esse horário. Então, a partir de segunda-feira, o abraço diário será exibido às 6. Você vai acordar cedo e vai ser abraçado por Jesus já no cedo, amém? Muito obrigado por você ter participado com a gente desse texto. Nós vamos continuar aí em oração. Que Deus te abençoe e enche a tua casa de graça, da alegria do Espírito Santo, hoje e sempre. Nós estamos e vamos permanecer reunidos em nome de Deus, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Bom dia, bom domingo. Não esqueça de ir à missa. Deus abençoe.